Aqui é o 46º Troféu Brasil de Saltos Ornamentais. É essa competição mais importante da modalidade, do calendário da Confederação. E nela participam os principais atletas do país. Aqui tem as mesmas provas que vão ter nos Jogos Olímpicos do Rio 2016, né? A prova de trampolim de 3 metros individual e sincronizado, plataforma de 10 metros individual e sincronizado, né? Tanto no masculino quanto no feminino. Hoje foi realizado o primeiro dia de prova, vai até domingo, né? Hoje é quinta-feira. E esse está sendo especial porque nesse Troféu Brasil vão definir as últimas vagas para o maior evento esportivo do mundo em agosto. Os 3 metros sincronizados são 5 saltos que a gente faz. São 2 obrigatórios, são saltos mais simples, que valem 2.0 cada um. Não importa o salto que você faça. Então todo mundo tem o mesmo grau de dificuldade. E depois são 3 saltos livres. São os mais fortes que você puder. No sincronizado, a gente tem os 2 primeiros saltos, que são saltos que eles valem 2.0, né, que são saltos obrigatórios, que é pra ficar tudo muito igual, no mesmo patamar. Então a gente vai fazer os de costas, que é só pula, toca na perna e entra de cabeça na posição carpada. Pontapé é como se fosse de costas, só que ele vai pra frente. Depois a gente faz do primeiro revirado carpado. A gente para de costas para o trampolim, de costas para a piscina, faz o salto rodando para frente, mas indo para trás. São 2 voltas e meia nessa posição. Cada salto tem uma dificuldade, então por isso tem valores. Tem um que é salto de 2.0, tem um que é 3.0. Então quanto maior a dificuldade, maior é o valor do salto. São 7 notas, tiramos as 2 maiores, as 2 menores ficam 3. Somamos esses 3, multiplicamos pelo grau de dificuldade e tá aí a nota do salto. A gente começa jogando desde a corrida, né? A plasticidade que ele tem na corrida, no pulo para a ponta, a altura que ele atinge, a forma com que ele executa no ar o salto e a entrada. Então são vários pontos, né, que todos têm que ter em mente. Agora, cada um julga com o que viu. Por isso que é uma coisa muito subjetiva e a gente tem que respeitar. São 7 opiniões diferentes. Você vê que os 7 não sentam na mesma linha, ficam em linhas e ângulos diferentes. Depois do primeiro salto, a gente vai fazer o meio de frente na posição carpada. A gente sai de frente para o trampolim, para a piscina, e roda as 3 voltas e meia de frente para a piscina. A gente vai fazer o 2.5 de frente com 1 parafuso carpado. São 2 mortais e meio de cabeça, só que ainda tem um parafuso no meio. Sai de frente para a piscina, roda para trás fazendo parafuso. É uma coisa bem complicada assim de entender e de ver.